Agora vamos pro passeio no barco. E tá calor. Chegamos numa ilha muito louca aqui, não sei o nome. Me desculpe. Agora tô... Top zero. Olha meu cabelo. Segundo um amigo ali, se eu pegar aqui, eu vou encontrar outra praia e vou ali. Talvez esteja mais, menos cheio. E eu posso tirar um pouco a máscara. Cheio de cara aqui. Eu acho que os nenes conseguem vir sim. Sem vir de barco. Sem vir de veleiro, pirata. Os nenes gostam daqui. Agora vamos na prainha ali. Olha o pico. Ajeitado por causa daquela ali, ó. Foi ela que conseguiu pra mim ali, valeu. A guria me salvou, falei, olha o jeito que eu tô, por favor, me vende uma chiquinha. Ela, o quê? Chiquinha. Ela, ah, rabicó. É. E ela, não, pode pegar, ela falou. Eu, paz. Thank you very much.
E antes eu não vim comprar com o Lucy, mas aqui que comprei a entrada pra comprar o ingresso desse passeio que a gente foi. Beleza? E aí, curtiram o vlog, curtiram mais essa emoção de estar acompanhando a jornada? Segue Power Trip no Instagram, no YouTube, no Facebook, também tem um site onde pode parcelar até 12 vezes. Somos Power Trip do Sul pro Mundo, Ondas do Sul TV, mais uma. Estamos chegando, que correria, mas foi uma correria gostosa.